Johnny Depp. Cabelo de fogueira, é um cara turbinado. Vai das irmãs para ser testado. Vai maluco em casa e uma mãe preocupante. O seu melhor amigo é um cão falante. Três adolescentes mais um tubarão. Um controlador de skate entrando em ação. E ainda tem o Blim Blim, o que é que se vai fazer? Johnny Depp. É um garoto chamado Johnny Depp. O que é que se vai fazer? Johnny Depp. Episódio de hoje: Johnny versus a mania de destruição de Darth Vader. Versão brasileira, Delarte Rio. Entrega para Dark Vegan. Finalmente, depois de comprar os últimos pedaços de escombros espaciais pelo Cibay, eu posso reativar meu destruidor aéreo e efetivar meu super ataque surpresa. Deu certo! Mas antes de destruir este planeta despedaçado, preciso primeiro destruir seu soldado mais destemido, Johnny Test! Querido, está tramando destruir a Terra de novo? Não. Então pare com esse riso malvado e venha almoçar. Eu estou um pouco ocupado agora. Eu fiz torrada. Estou indo. Depois seremos nós dois, Johnny Test. E você não vai me impedir desta vez. Alguma mudança? Não, ele mal se mexeu o dia todo. Coitado do répto fatiador. Talvez ele precise de mais comida, tá na hora. Ah, eu odeio dar comida pra ele. E eu odeio dar comida pra você, mas eu ainda faço isso, não faço? Por que um répto fatiador não come vermes ao invés de partes metálicas de carro, como qualquer lagarto? Porque ele não é normal. E nós temos que reanimá-lo. Agora eu pego você, Johnny Test. Conseguimos, vamos lá. Fogueira. Não, as botas vão definir. Ouviu alguma coisa? Parecia tipo um grito, né? Ele ainda tá triste. Que droga! Ele pensa que consegue me derrotar apertando meus botões. Não conseguirá mais, agora que meus poderes funcionam por comando de voz. Arca-foguete! Raios de pulso destruidores! Que ainda fazem ótima tomada. Torrada. Agora vou destruir Johnny Test. Eu e você jogamos muito videogame, né? É. Então talvez o répto fatiador se sinta deixado de lado nessa ação. Então vamos jogar mania de destruição e vamos deixar ele jogar também. Vai. Perfeito. Nem vou precisar entrar na casa para destruir o garoto. E seu cachorrinho também. Cuidado, cara! Porque eu vou usar minhas botas foguete! O quê? Não! Então eu vou usar o raio de pulso destruidor! O quê? Ah, nunca vai me capturar, porque eu vou usar o módulo de auto-ejeção! Eu vou destruir o garoto e depois lançar o meu ataque sobre a Terra. Isso não é divertido, répto fatiador. Ele ainda tá triste. Pro laboratório! Bom, muito
Muitos animais que vivem em cativeiro, Johnny, podem desenvolver personalidade depressiva letárgica. É uma reação natural, a experiência de se sentir fechado, capturado. Mas não podemos deixá-lo sair da jaula. Ele vai fatiar a cidade, depois a terra e depois o universo. Então vamos ter que fazer pra ele uma jaula super especial, com muito espaço pra ele brincar e uma piscina quente. Podemos usar os robôs de construção. Não, podem usar nossos novos robôs de construção. Basta ligá-los, que eles usam materiais naturais de construção e são absolutamente amigos do planeta. Perfeito! O que podemos construir pra você? Mas eu não sou amigo do planeta e vou destruir Johnny Hedges. O que eu posso construir pra você? Ah! Aquele devia estar com defeito. Deixa pra lá. Robôs verdes de construção, façam pro Repto Fatiador uma nova casa incrível que ele adore pra ficar feliz de novo e não ficar com aquela cara. Saindo uma residência super legal para um Repto Fatiador super legal. Dá uma olhada nisso, meu amigo. Você tem um tobogã aquático, piscina quente, uma área VIP e uma discoteca. Vai nessa, cara! Fazer uma colher à prova dele pra pelo menos eu poder sair com ele pra passear. Oh, ele é bom. Eu já cansei dessa roupa. Eu vou destruir o Johnny da forma tradicional. Me disfarçando de sorveteiro. E aí sim, o Johnny será borrado. Essa foi uma péssima ideia. Eu só espero que o ar fresco possa animá-lo. Peraí. Já sei! Você não vai soltá-lo da coleira, nem pensar. Talvez um gostinho de liberdade possa animá-lo. Qual é, Duke? Ele viveu numa jaula a vida toda. Sorvete de graça! Olha, ele tá feliz de novo. E agora foi pro centro da cidade. Podem fazer uma rede à prova do Repto Fatiador. Hank Ancora transmitindo do centro da cidade, onde... Rapaz, ele nem teve chance de dar a notícia. Nós temos que detê-lo antes que destrua a cidade. Vamos checar aquele edifício ali, tá bom? Já chega! Esqueça o planeta. Eu vou lançar meu ataque surpresa e meu destruidor aéreo totalmente reconstruído sobre Johnny Test. Eu sei que eu já disse isso, mas agora vou acabar com você, Johnny Test. Isso mesmo, é um lagarto neurótico bonzinho. Droga! Ei, tá ouvindo um barulho assustador? Se concentra no Repto Fatiador. Fique parado pra eu poder te atingir. Ah, beleza. Ele vai comer mais um edifício. Ele não tem saída. Agora eu localizo meu inimigo. Ótimo. Eu vou destruí-lo no telhado. Estamos quase pegando. Adeus, Johnny Test. O quê? Te peguei! É, você me pegou, Johnny Test. E eu me lembro.
Não quero mais lutar contra você. E esse documento assegura que eu nunca mais vou tentar destruir você ou a Terra. Porque você impediu cada tentativa minha hoje. Do que você tá falando? Nosso embate, mania de destruição, em que você me derrotou tipo 9 vezes hoje. É, eu passei o dia todo tentando animar o réptil fatiador. Você não estava nem tentando? Mas você assinou uma rendição e tem que respeitá-la. Droga! Eu nem sabia que criaturas de Laminorium ainda existiam na Terra. Laminorium? É, vou sentir falta dele. Brincadeirinha. Mas o réptil fatiador com certeza vai ser feliz aqui. Mas, ei! Nosso acordo! Bom, eu acho que nosso acordo de suspender o combate é nulo e podemos nos enfrentar em outro. Mania de destruição! Pode ao menos esperar a gente voltar pra Terra antes de você tentar destruir a gente? Ah, claro! Eu faço sim! Uma bolsa de estudos para Johnny. Johnny, não! É demais! É demais! Johnny! Mais um Johnny pesadelo! Foi aquele em que ele gruda feito cola em você e só uma cirurgia de risco pode removê-lo? Pior! Aquele que o Johnny fica jovem pra sempre e nunca tem a casa própria? Foi aquele em que ele vai um dia pra faculdade e isso custa 70 mil dólares por ano! Ah, não foi um Johnny pesadelo, querido. Nosso anjinho vai pra universidade dia e com a ajuda de custo, o estudo vai mesmo custar 70 mil dólares por ano e... Ah, espera um pouco. As meninas têm bolsa integral na faculdade de Pork Belly porque são gênios. Mas e quanto ao Johnny? Tá fazendo o quê? Inventando a árvore atiradeira de humanos. Isso não pode ser sério. O Johnny vai ficar bem, amor. Ele só precisa crescer um pouco e descobrir para o que ele tem talento de verdade. Eu vou nessa! Talento que, no momento, é bagunçar tudo. Árvore atiradeira demais! Deixa que eu pego a vassoura. Como o Johnny vai ganhar bolsa de estudos na faculdade quando o talento dele é fazer bagunça? Eu posso até varrer, pai, mas você é tipo o melhor varredor do mundo. Ele tem razão, você é maravilhoso. Mas temos que descobrir em que o Johnny é fantástico, de forma a ganhar bolsa integral e não temos que pagar a faculdade. Alguém disse bolsa de estudos? Porque eu acabei de ganhar uma pra faculdade aí. Uma bolsa de estudos? Mas você não sabe soletrar nem o próprio nome? É, eu sei. Futebol americano. Pega isso. Acho que eu sei arremessar com muita força. Tchauzinho. É isso aí. Isso o quê? Você vai ganhar pelo futebol americano. Mas eu não sei jogar isso. Por isso eu vou ser o seu treinador particular e vou te ensinar. Ah, não gostei dessa ideia. Bolsa da faculdade. Lá vamos nós. Oi, aqui é Laila Teste. Eu gostaria de aumentar o prêmio do meu seguro residencial, por favor. Agora, vou preparar você ao meu modo para a faculdade de graça. Eu não quero fazer isso. Não importa. Bom, capítulo 1, lançar como profissional. Podemos ajudar o Johnny a ganhar bolsa pelo futebol. Uma pequena cirurgia e nossa nova invenção, o braço plasmático. Um super braço protético, alto, poderoso e alto operante. Ele vai ser um monstro do arremesso no futebol. Sai, braço, dele daí! Vamos enfatizar monstro, onde seu irmão sempre se transforma depois de suas experiências. Esse braço é maneiro, me dá ele aqui. O que quer dizer? Eu quero dizer que isso é trapaça, é perigoso e eu vou conseguir uma bolsa pro Johnny do jeito antigo. Sendo um pai autoritário que obriga o filho a praticar um esporte que ele não gosta. Aí, cara, você tá frito. É, mas um bom quarterback tem que ter um braço preciso. Arremesse as bolas dentro do pneu, filho superastro. Acho que eu fui mal, né? Não vou desistir. Então eu vou fazer mais um seguro residencial. Observe o mestre. É
Eu não sei como você faz isso, pai. Está tudo nos quadrinhos. Eu poderia te ensinar, mas não dão bolsas de estudo por se varrer bem. Não se preocupa, porque eu tenho uma notícia que você vai adorar. Você escondeu que é um gênio como suas irmãs nesses últimos 11 anos numa brincadeira cruel contra mim? Melhor! Eu não vou pra faculdade. Mais 4 anos de estudo? Não pro Johnny, de jeito nenhum. Então, tchau, tchau, papai. Usa! Acha que ele engoliu? Não. Você sabe que precisa me dar cobertura o dia todo, né? Eu tô me preparando agora. Valeu, cara. Bom, o beisebol é um jogo de arremesso. Que é isso? Eu investi no seu futuro comprando a máquina de arremessos Lançador 9000. Você sabe pelo menos usar isso? Não pode ser difícil, não é? Agora, se prepare para a faculdade de graça, filho. Ah! Para! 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 Ah! Ah! Não se preocupe, vou pegar a vassoura e limpar tudinho. Eu tô falando, pai, você é o rei da vassoura. Olha, vamos esquecer essa parada de bolsa de estudo pra eu poder voltar a brincar bastante, ficar na boa. Eu ainda não desisti. Que droga! É lacrosse. Lacrosse é o mais antigo esporte de equipe da América do Norte. Foi inventado por nativos americanos no século XII e é jogado na faculdade de Pork Belly. E agora, pegue! Aí, peguei! Minha bola! Eu trouxe aquela vassoura grande que fica na garagem, pai. Valeu, filho. Chega de tentativas de bolsa de estudos por esporte no jardim da minha casa! Johnny, pode pensar em algum dom que você possa ter que poderia nos garantir faculdade de graça. Aí, teste! Tá na hora da agressão das 3 da tarde! Os valentões da escola dizem que eu sou veloz. Volta aqui, teste! Puxa, seu filho sabe correr, senhor teste! Acho que vou desistir da agressão hoje. Até amanhã! É isso! Treinando atletismo. Existem mais de 15 diferentes eventos de corrida e bolsas de estudo. Eu disse que eu era bom nisso, mas nunca eu queria fazer isso. Você precisa de uma bolsa de estudos. Agora, corra! Senão... Você vai atirar em mim? O quê? Não, só um aviso pra começar. Agora... Ai! Atingi um helicóptero. Eu acho que ele vai cair na nossa rua. Sou eu. Ah, é só pra tirar as meninas de casa e sair. É só um palpite. Eu estou bem. É, você varreu as paredes pra longe? Paredes? Não precisamos de paredes. Precisamos de uma bolsa de estudos para morrer. Ele pirou. Faculdade deve ser um negócio caro mesmo. Esqueçam o que eu disse. Deem ao Johnny o braço maluco para ele dançar. Sobe mais rápido, mais forte e melhor. Mas você disse que era trapaça. E também perigoso. Mas agora eu já não me importo, porque preciso de uma bolsa. Está dizendo que seu filho é capaz de lançar a bola de futebol melhor do que qualquer um do time? Ele vai arrasar com o time todo. Então vamos ver como ele se sai. Mostra eles, filho. Nossa, seu filho sabe lançar. Eu adoraria tê-lo no meu time. Opa! Se eu ainda tivesse time, o seu filho destruiu o meu time inteiro! Oi, querida. Sou eu de novo. Então você diria que não conseguiu controlar o braço plasmático? É, como se o braço pensasse sozinho. Entendi. E por que o papai ainda está varrendo quando não tem mais nada para varrer? Eu acho que ajuda a esquecer. Ah, eu tô mal. Eu simplesmente não sou bom nos esportes. De certa forma, a culpa não é sua. O papai, na verdade, não tem habilidade esportiva genética para passar para você. Ouçam, crianças. Se precisarem de mim, eu estaria de cara enfiada na grama chorando até a empresa de obra chegar. Bom, não conseguimos uma bolsa de estudos pro Johnny, mas com o seguro extra da casa que eu fiz, podemos refazer a cozinha. Deixa que eu varro. Deixa comigo agora, pai. Você já varreu demais hoje. Ele varreu os tijolos pra longe. Ai,
Isso foi incrível! É, eu acho que o Johnny herdou mesmo uma habilidade sua, pai. Varrer. Pena que não exista um esporte que precise de varredores. Hã? Treinador, que tal uma bolsa como jogador de curling na faculdade de Park Penn? Mas o que é curling? É um esporte olímpico em que os jogadores deslizam pedras de granito no gelo em direção ao alvo e as guiam com vassouras. Quer dizer que existe um esporte que envolve varrer? E seu filho tem esse talento. E eu ofereço ao seu filho e àquele braço uma bolsa de estudos integral para a faculdade de Pork Belly. Oba! Mas ele ainda não vai para a faculdade. Nós esperamos. Incrível! Estou tão orgulhoso de você, filho. E agora que a sua faculdade já está paga, pode ir para casa e ser criança de novo. Legal! E eu estou adorando a minha cozinha nova. Uhul! Deixa que eu varro.